Olá, pessoal, e para finalizar essa semana, tá? Teremos permutação com repetição. Tá? O que é uma permutação com repetição? É quando você vai permutar os elementos e algum dos elementos se repete. Né? Lembra lá do primeiro exemplo básico que fizemos lá sobre o Brasil? O Brasil não tem nenhuma letra que se repete. Quando fizemos do número, que eu não lembro agora de qual é o número, nenhum algarismo se repetia. Quando fizemos a palavra permuta, nenhuma letra se repetia. Né? Então você usava a fórmula de permutação simples e acabou. Tá? É o n fatorial. Ou o princípio fundamental da contagem. Depende aí de como você gosta de trabalhar. Tá? Eu, como disse, eu gosto de trabalhar mais com o princípio fundamental da contagem. Bom, agora iremos da permutação com repetição. Tá? Quando eu tenho uma letra ou um algarismo se repetindo. Na verdade, é bem simples a fórmula. É só permutação de n elementos. E aí, o que é esse a, b, c e assim por diante? São os elementos que se repetem. A quantidade de vezes que ele se repete. Né? E aí você vai calcular n fatorial dividido pelo fatorial da quantidade de vezes que esses elementos se repetem. Como assim, professor? Vamos para o exemplo, né? Copia aí a fórmula no caderno. Vamos para o exemplo. O exemplo 1. O exemplo 1 ele te diz o seguinte: quantos anagramas possui a palavra tatu? Tá? Lembrando, vou pôr na descrição do vídeo os exemplos, né? O enunciado. Aí você copia e depois se acompanha. Bom, gente, a palavra tatu, ela tem quatro elementos, mais os quatro elementos eu tenho um que se repete duas vezes, né? Então, eu tenho uma permutação de quatro elementos, mais o T, ele se repete duas vezes. Tá? Então, esse 2 aqui, ele está indicando que o T se repete duas vezes. Então, vai ficar 4 fatorial dividido por 2 fatorial. E aqui, gente, você pode fazer aquele esquema lá, né? Abre o 4 até o 2. Ou você poderia calcular o 4 fatorial e o 2 fatorial depois dividir, né? Porque são números pequenos, então dava para fazer isso. Ar, corta, 3 vezes 4, 12. Então, eu tenho 12 anagramas com a palavra tatu. Né? Veja, por quê? Porque, por exemplo, ó, se eu colocar, imagina que eu tenho assim, ó. Deixa eu usar aqui colorido para ver se eu consigo explicar o porquê disso. Ó, eu tenho o T laranja, o A, o T, o A eu vou colocar rosa. Esse outro T eu vou colocar azul e faltou o verde. E o verde. Gente, se eu colocar o T laranja por primeiro e o T azul por segundo, aí o A e o U. Agora, se eu colocar o T azul por primeiro repara que quando se fala de anagrama, gente, repara que é o mesmo anagrama, TTAU, né? TTAU. Então, se você não dividir por 2 aqui, toda vez que aparecer o TT, você estará contando duas vezes. Tá? Por isso que tem essa divisão, para você tirar essas repetições. Mesma coisa o algarismo, por exemplo, se você tivesse o número 4.112, e eu quero saber quantos números eu consigo formar com esses algarismos. O 4.112, se eu pintar de vermelho e azul aqui e trocar eles, o número vai ser o mesmo. Então, por isso que é uma permutação com repetição, que tem um elemento que se repete e que se eu trocar a ordem deles, vai continuar sendo a mesma coisa. Ok? Mais um exemplo. O exemplo 2, quantos anagramas eu consigo formar com a palavra matemática? Matemática, bom, gente, simples, né? Eu tenho aqui 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Então, é a permutação de 10 elementos. Agora, olha só. O M se repete duas vezes. Coloca um 2 aqui. Aí vai separando por vírgula se tem mais, tá? O A, ele se repete uma, duas, três. Três vezes. O T se repete duas vezes, ó. Então, separa aqui, ó. Dois. E só, né? O E não se repete, nem o I nem o C. Pronto. Todo mundo que se repete aqui vai ficar 10 fatorial dividido por 2 fatorial, 3 fatorial, 2 fatorial. Tá? Então eu coloco aqui a quantidade de vezes que aqueles caras se repetem. Então vai ficar 10 fatorial. Posso abrir até o 3, né? 10 vezes 9, vezes 8, vezes 7, vezes 6. Vamos fazer nota linha, pra ver que não vai caber. 10 vezes 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3 fatorial. Gente, 2 fatorial é 2, né? É 2 vezes 1, 2. 3 fatorial e 2 fatorial é 2. O 3 fatorial, corta. 2 vezes 2 é 4, não é? 2 vezes 2 é 4, tá? E o 4 eu posso cortar com esse 4. Arr! E aí é só fazer a continha, tá? 10 vezes 9, vezes 8, vezes 7, vezes 6, vezes 5, vezes 4. Vezes 4 não. Vezes 5. Né? Que vai dar 151.200 anagramas. 151.200 anagramas. Né, gente? Então, assim, permutação com repetição é exatamente a mesma ideia. Você só vai verificar se os algarismos se repetem, tá? Então, ó, resumindo. Resumindo, esquema que você tem que saber até este momento. Tem que saber o seguinte esquema. Primeira coisa, a ordem importa? Você tem duas respostas, sim ou não. A resposta não, ainda não estudamos, certo? Para a resposta sim, eu tenho arranjo e tenho permutação. E na permutação, eu tenho sem repetição. E com repetição. Né? Sem repetição, a fórmula é n fatorial. E com repetição, é n, aí tem as letrinhas aqui, lembra? N fatorial dividido por a fatorial, b fatorial e assim por diante. E a fórmula de arranjo, n, p, n fatorial, n menos p fatorial. Então, basicamente, esse é o esquema que você tem que saber. Tá? É como se fosse um roteiro isso aqui. É legal você ter isso. Você vê que quando entrar aqui o não, você vê que é bem legal você ter isso em uma folha separada. Bem legal. Porque você não se perde. A ordem é importante? O contexto do exercício vai te dizer isso. Sim ou não? Se sim, é arranjo ou permutação? Qual é a diferença mesmo? Permutação tem a mesma quantidade de elementos. Arranjo não. E se não tem, se usa a forma de arranjo, se tem, você pergunta, é uma permutação com repetição ou sem repetição? Se for com repetição, você tem que dividir pelo fatorial, se for sem, n fatorial. Tá? Com esse roteiro aqui é difícil você se perder. Ele vai te dando o caminho onde você tem que chegar. Tá? Gente, bons estudos, façam os exercícios propostos, tá? E não percam as correções nas aulas online. Muito importante. Se tiver dúvidas, por favor, coloque lá. Bons estudos, gente. Até a próxima.